se assistir essa dica ó. futuro aprovado na gestão de São José do Rio Preto. Olha só, galera, aqui no Vale Concurso você vai encontrar a preparação completa para o seu concurso, tá bom? Nós temos aí o curso online completo com as aulas e as leis municipais já disponibilizadas para você. Do curso vai aparecer aqui para você. Nós temos também a apostila, estou aqui com uma para você, apostilinha impressa completa com todo o conteúdo do edital e, é claro, com um frete grátis para todo o Brasil. Olha que bacana! Teremos também simulados, simulados focados na banca do mestre, completo, abordando todos os pontos ali do edital e, claro, com temas de redação para você praticar. tá vendo só? Aqui no Vale Concurso você vai encontrar materiais de qualidade para te trazer confiança e te levar muito bem preparado para a sua prova. Então se você quer saber mais, aqui abaixo do vídeo você vai encontrar os links para você acessar e adquirir esses produtos. Então vamos lá, rumo à GCM de Rio Preto. Um recado importante para você antes de assistir essa dica: ó. futuro aprovado na gestão de São José do Rio Preto. Olha só, galera: aqui no Vale Concurso você vai encontrar a preparação completa para o seu concurso. Fala pessoal, fala pessoal, professor Dena chegando aí, né? Iniciando com vocês aqui uma sequência de dicas importantes para essa prova de Ribeirão Preto, beleza, pessoal? Raciocínio lógico: a gente sabe que são 10 questões, é uma matéria de peso para essa prova aí nós vamos ajudar vocês aqui com dicas gratuitas no nosso canal, né, trazendo para vocês aqui dicas pontuais e direcionadas para aquilo que a Vunesp gosta de cobrar. Beleza? Então, já jogando para vocês na tela aqui né, sobre nossa dica, né, vamos trabalhar com vocês essa super dica em cima do conteúdo programático. Né, é matemática e raciocínio lógico. 10 questões da Vunesp. A gente sabe que a parte matemática do edital pega daqui até aqui na parte de gráficos e sistemas. Essa é a parte de matemática do edital. Daqui para cá entra a parte de raciocínio lógico. Beleza? E hoje eu vou trabalhar com vocês questões, para já chamar a atenção de vocês para um tópico específico de raciocínio lógico, que é a parte de sequência lógica. Tipo, o Nesp cobra demais, tá cobrando demais. E sequência lógica é um assunto importante porque não tem muito bizu, muito macete para passar. O bizu é você resolver, exercitar muitas questões, você chegar com a sua cabeça, né? Bem exercitada na hora da prova, quando você bateu o olho na questão da banca, você já tem uma familiarização ali com aquele tipo de questão da banca, né? especificamente, especificamente, né? E você ter o devido direcionamento. Então, é, sequência lógica é você resolver muitas questões, né? Você entender o padrão lógico aqui, né? Você, quando vai desenvolvendo as questões, você vai aumentando ali sua capacidade, né? O seu QI ali na hora de. De deparar com aquele tipo de questão e resolver ela de forma mais rápida. Vai ter questões fáceis, né? vai ter questões pesadas, só que há muitas questões, além delas ser fáceis, elas são demoradas. Tá? Nós vamos começar com algumas aqui. Tem outras questões que são difíceis, você identificar o padrão, mas se você identificar, resolve mais rápido. Então tem esse tipo de questão que você precisa estar trabalhando. Nós vamos trabalhar várias aqui agora nessa dica, especificamente para a guarda municipal Rio Preto. Beleza? Então vamos lá, já cai a primeira questão na tela aqui para vocês. Né? Essa questãozinha já vou julgar ela de na tela inteira aqui, porque você vai bater o olho na questão, vai tentar resolver antes, dá um pause e tente resolver a questão. Tentou resolver, você volta aqui para ver como que é a solução. Ok? E é importante vocês entenderem o seguinte, gente: em questões de sequência lógica, você às vezes não precisa achar sempre o mesmo padrão. Às vezes eu resolvo a questão num padrão lógico aqui. Mas na hora de você resolver, você conseguiu identificar outro padrão, não tem problema. O que não pode é ter resultado diferente, beleza? O que não pode é ter resultado diferente. Então, é muita atenção com isso aí, tá? Então, vamos lá nessa questão aqui, o que que falou para nós? Considere a seguinte sequência numérica, em que 30 é o seu quarto termo. Então, ó, o 30 aqui é o quarto termo, beleza? Então, o 42 é o quinto, né? O 56 é o sexto e assim vai embora. Infinitamente, e antes aqui eu sei que tinha três termos, então tinha o terceiro, o segundo e o primeiro. O trigésimo termo, então o exercício ele quer o trigésimo termo da sequência e não quer o primeiro nem o segundo. Ok, vamos dar uma olhadinha e ver se a gente já identifica, identifica o padrão lógico dessa sequência. Olha só, se a gente observar aqui ó, do 30 para o 42 aumentou 12. Beleza. Será que aumenta 12 de novo? Do 42 para 56? 56 menos 42 dá 14. Então, daqui aumentou 14. Aqui vai aumentar 16. Né? 72 menos 56, 16. Então, já está seguindo o padrão. Aumenta 12, 14, 16. Para cá aumenta 18. E é isso mesmo. Aumenta 20. Está dando certinho. 90 mais 20 dá 110. Então, aumenta 22. Por próximo aqui aumentaria 24, certo? Pro próximo aumentaria 26 e assim vai embora o próximo aumentaria 28 e assim vai. Se eu quisesse os anteriores aqui ó, ao, ao quarto termo, aqui seria mais 10 né do, do segundo do terceiro para o quarto, do segundo para o terceiro era mais 8 e do primeiro para o segundo era mais 6. Qualquer um termo ali você conseguiria identificar. mas o trigésimo termo aqui, nós vamos ter que fazer na raça mesmo. Então, mais 28. Depois do próximo é mais 30. Depois, mais 32. Beleza? Mais 32. Depois vai ser. É, Para esse aqui é mais 34. Depois, mais 36. Ma depois, mais 38. É trabalhoso mesmo, gente. Mas não é difícil. Né? Mais 40. E assim vai, ó, mais 42 e vai embora. Mais 44 para o próximo, mais 46, beleza? Mais 48, mais 50 e vamos, ó, mais 52. Eu estou fazendo aqui porque eu tenho que chegar até o trigésimo, né? Mais 54... Mais 56, depois chega aqui mais 58, depois chega aqui mais 59, ó, mais 60, né? Tem que ter atenção nisso também, né? porque senão mais 62, aqui vai ser mais 64 e vai embora. Vou parar aqui, porque aqui já deve ter dado o trigésimo. Mas vou só conferir isso aqui, porque senão, se eu tiver feito isso aqui errado, a soma é errada, 24, 26, 28, 30... 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, e assim vai embora. Beleza. Vamos somar até ali para a gente ver. Então, olha só, não é uma questão difícil, só é uma questão trabalhosa. Né? Você vai ter que ter um trabalhinho ali na sua prova, mas você não vai perder uma questão dessa. Rapidinho, no, no canto da sua prova, você faz. Ó. 132 mais é, 24, o próximo aqui, então, é 156.

7, 8, 9, aqui é o décimo, não é isso? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ao trigésimo termo aqui. Ó. O trigésimo termo é o 9, 9, 2. Fechou, pessoal? Então, entender o padrão lógico, às vezes é fácil, mas você desenvolver a questão, ela te dá um pouco de trabalho. Nesse jeito aqui, ah, pessoal, identifiquei um jeito mais rápido. Beleza. O que não pode, se é você achar uma resposta diferente. Tranquilo? Vamos para a próxima questão então? Vamos lá. Mais uma vez, ó, dá um pause, tente resolver a questão, as pessoas, vou colocar na tela cheia para você aí. Você vai dar um pause, resolveu? Voltamos agora na solução. Resolvendo aqui, ó, vamos juntos, ó. a sequência a seguir foi criada com um padrão lógico e tem 24 termos. Então, a sequência tem 24 termos. Ok, beleza. Show de bola. A sequência tem 24 termos. É... A soma do vigésimo e do vigésimo segundo termo é... Então, nós temos que achar quais são esses 24 termos. Ou, pelo menos, até o vigésimo segundo. Né? Então, vamos observar o que está que acontecendo aqui. O 895 para o 8955 para o 8953 aqui diminuiu 2. Bacana diminuiu 2, depois diminuiu 3. Certo? Só que o outro não diminuiu 5, né? Do 8.950 para o 4.000, 8.950 para o 4.475, se você for olhar o que aconteceu. Dividiu por 2. Então aqui, ó, divide por 2. Opa, dividiu por 2 e fez o quê? Diminuiu 2, diminuiu 3. Ah, então nós entendemos a sequência. O que acontece? Diminui 2, diminui 3, divide por 2. Diminui 2, diminui 3, divide por 2. Diminui 2, diminui 3, divide por 2. E vai embora. Então aqui dividiu por 2, não é isso? Diminuiu 2, diminuiu 3, dividiu por 2, diminuiu 2, diminuiu 3, e dividiu por 2, certo? Quando dividiu por 2 aqui, né, aqui dividiu. Por dois. Então, aqui vai diminuir 2. Então, 555 cinco, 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 menos 2 dá 553. Cinco, cinco, três. Diminuir 3 três, dá 550. Ok. 550 dividido por 2 dá 275. Confere 250 com 25, 275. Aí diminui 2. Então, aqui eu dividi por 2. Agora eu vou diminuir 2, dá 273. 3. Beleza? E diminui 3, que dá 270. 270 dividido por 2 vai dar 135. Então, aqui dividido por 2 vai dar 135. 135, o que eu faço? Eu diminuo, ó, diminuo 2, então dá 133 e diminuo 3. E vai embora, gente. Então 130. Olha só as questões. Da miséria da Vunesp, o que ela está fazendo aqui? Me dando um trabalho, dá nada para resolver. Mas são questões que dá para a gente fazer. Né? 130 dividido por 2 vai dar 65. Ó, dividido por 2. Certo? Então o próximo é 65. 65. Diminui 2, dá 63. Depois diminui 3, vai dar 60. Divido por 2 de novo. Dá 30. Diminui 2. Vai dar o quê? É... 20... E, peraí, 63, diminui 3, 60. Deixa eu só ver aqui se eu fiz certo. Diminui, dividido por 2, diminui 2, 63. Não, isso, diminui 3, 60. Dividido por, por 2 dá 30, 28. 28, vai. Então, já vamos ver qual que é o vigésimo termo aqui. Deixa eu só ver qual, qual que é o vigésimo segundo termo. Vamos só contar aqui. 1... Um,

Finalizou ali. Por isso que eu vi que ali não ia dar para dividir mais. Né? Quando fosse dividir por 2, ia dar valor quebrado. Então, ok. Então, aqui eu tenho o vigésimo, 21, 22, isso aqui é o vigésimo segundo. Então, ó, o vigésimo segundo termo é igual a 65. Beleza? E o vigésimo termo é igual a 133. Então, se ele quer a subtração, vai ser 133 menos 65. Fechou, pessoal? 133 menos 65. Que vai ser igual a 68. Isso mesmo, 133. A soma. Ah, ele quer a soma, né? Não é subtração, não é soma. Então, porque não tinha resposta ali. 133 mais 65. Que é 198. Fechou? 198. Letra A. Então, mais uma vez, eu mostro para vocês. Não é um padrão lógico difícil de se identificar, mas ela é trabalhosa. Beleza? Então, mais uma questão Vunesp sequência lógica para vocês aí vamos lá continuando a sequência a seguir criado com um padrão lógico tem 22 termos e o último termo é 56 então ela é uma sequência finita também jogo na tela para vocês tela é cheia você vai dar o pause tenta resolver resolveu volta aqui para o professor vamos lá vamos ver qual que é o padrão dessa sequência viu ó de 100 foi para 1 depois 99 ai que miséria é essa professor gente Acontece muito isso em questões da banca Vunesp. Olha só, ela é como se tivesse duas sequências em uma só. Essa aqui é o circular de preta, que é uma sequência, ó, ó, isso é uma sequência. E vai embora. Pula um e vai. Ó. O que acontece que do 100 para o 99, o que aconteceu? Ó? Diminuiu 1. Um. Do 99 para o 97, diminuiu 2. Do 97 para o 94 diminuiu 3. Então, nessa sequência que começa assim: ó, 100, 99, 97, 94 e vai embora, né? ela vai diminuindo de 1 em 1. Então, diminui 1, diminui 2, diminui 3. O próximo diminui 4, então vai ser 90. Depois diminui 5, é 85. Diminui 6, é 79. Beleza? Então, vamos só conferir aqui ó, se está indo no padrão certo. Ó. Diminui 1, depois diminui 2. Depois, diminui 3. Diminui 4. Diminui 5. Diminui 6. Beleza? Vai diminuir 7. É o próximo. Depois, diminui 8. Depois, diminui 9. Diminui 10. Diminui 11. Então, são sequências que ela vai te dar trabalho, mas não é difícil. Aí, tem a outra sequência também. Que eu vou circular ela aqui de azul. Ó. O, 1, ó, o 1 foi para o 2. Bacana, pessoal. O que, que fez? Ó? 1 pro 2 aumentou 1 um. beleza do 2 pro 4 aumentou 2 beleza do 4 pro pro 7 aumentou 3 então a sequência ela está seguindo esse padrão também ó. então a próxima o que que vai acontecer ó é, vai 1 um, é isso 2 4 7 então aumenta 1 um, aumenta 2 aumenta 3 e assim vai embora beleza de cima diminui 1 um, diminui 2 diminui 3 diminui 4 e vai embora infinitamente então ó

Vai dar o 34. Vou deixar aqui por enquanto só para a gente ver se a gente chega no 18 e 17 termo. Aqui aumenta 1, aumenta 2, não é isso? Aumenta 3. Então o próximo aumenta 4, vai dar 11. Aumenta 5, vai dar 15. Aumenta 6, dá 21. Aumenta 7, dá 28. Aumenta 8, dá 36. Aumenta 9, dá 45. Aumenta 10, dá 55. Aumenta 11 dá 66. Então vamos lá. Vamos ver os termos aqui agora da sequência, só para a gente. É, a sequência ela vem aqui assim, né? Ó. Ó, faz isso, né? Juntando as duas aqui. Não é isso? Só para a gente. Ó, só para a gente entender o padrão dela. Vamos ver aqui então qual é o primeiro termo. Vou pegar a de roxo aqui. Ó. Então primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo oitavo nono décimo 11 o 12. segundo 13o 14 15o 16o 17timo tá aqui 18 décimo oitavo, décimo oitavo tá aqui pronto nem precisava ter feito aquilo tudo né a diferença do 18o décimo 18itavo décimo oitavo termo é 36 o 17timo termo é 64 Então vai pegar 64 menos 36. Confere. Que vai dar 26. 50. Não, 28. Pronto. Tá aí. Resposta, letra B. Então, mais uma questãozinha funesta. Olha o estilo. Ela trouxe duas, duas sequências em só. Para você achar o padrão, você tem que desmembrar. Desmembrou, vai achando o padrão, depois você junta de novo. Fechou? Então, tá aí a questãozinha. Né? Show de bola para nós trabalharmos juntos aqui no canal do Vale Concurso. Se você estiver gostando, gente, pipoca like nessa bagaça, são muitas questões. Nós estamos sem pressa para resolver muitas questões com vocês aqui. É conteúdo diferenciado, focado na prova de Rio Preto, focado na Banca Vunesp para ajudar vocês. Vamos continuando. Vamos lá. Próxima questão, número 4. Olha essa aqui: ó. uma senha de seis dígitos, todos numéricos, corresponde ao décimo elemento. Da seguinte sequência numérica. Olha só. Beleza. Então, ó, aqui vem seguindo o padrão, né? Bacana. Vamos lá. Olha só que miséria. Ok. 2 foi para 11, depois 47, 191, 767 e vai embora. Beleza. Tá. Considerando que a senha seja essa aqui, ó. Em que M, P, Q, X, Y, Z representam os algarismos dessa senha. Então, a gente vai achar uma senha muito grande, né? O número que representa Y é. Então é o décimo elemento. Aqui nós já temos quantos elemento? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então está faltando uns 4 aqui ainda, né? Então é uma, uma sequência que nós temos que entender o padrão dela. Ela não é muito grande, mas talvez seja trabalhosa. Vamos ver aqui. Ó. Do 2 para o 11, o que, que aconteceu? De cara, nós vimos que aumentou 9. Bacana, 9. Do 11 para o 47, nossa, aumentou.

Aumenta 9, aumenta 36, aumenta 144. 32, 62, 122. É, pode ser. Pode ser, né? É um padrão, né? Beleza, mas vamos pensar no outro aqui. É, elevar ao quadrado, 22, vai dar 4. Tá 4. Aumentou. 6, não. 2 vezes 4, 8. 8. 8, é, pode ser isso aqui. ó. Olha só o que eu já consegui visualizar aqui. Ó. Vamos lá. Ó. Ó, do 2 para o 11, você que tentou fazer antes aí, vamos comigo. Ó. Do 2 para o 11 aqui, olha o que, que aconteceu. Ó. 2 multiplicou 4. Multiplicou por 4 e somou 3. 2 vezes 4, 8, mais 3, 11. Do 11 para o 47, ó, multiplicou por 4 e somou 3. Ó, 11. Vezes 4 dá 44, mais 3 dá 47. Opa, será que dá esse padrão aqui também, ó? Do 47 por 191 tem que ser isso, ó. 47 vezes 4 mais 3, será que dá? 47, ó, 47 vezes 4 dá 188, mais 3 dá 191. Então, o padrão é esse, ó. Multiplicando o número por 4 e somando 3. Então, o próximo termo aqui, ó, vai ser o 3071 multiplicado por 4, ó. 3071 multiplicado por 4, que 3071 multiplicado por 4. OK. Então, ó, você vai ter que fazer isso lá na sua prova, não tem jeito de correr, tá? 3071 multiplicado por 4 dá 12284. Mais 3, né, vai dar 12000, E eu vou pegar o próximo, o próximo é, aqui somo 3. 12.287 multiplicado por 4, somo 3. Então, 12.287 multiplicado por 4, dá 49.148 e somo 3. Então, dá 49.151. Multiplico por 4, taxa o próximo, vezes 4, dá 196.604 mais 3, que dá 196.000.

que representa O número que representa o y. Qual que representa o y aqui? É o 3, ó. O y, ele é o 3. Tá lá. Gabarito letra D. Questãozinha, gente, mais uma vez trabalhosa, às vezes ali é difícil para você identificar o padrão, né? Aqui o que, que eu observei, ó. Aqui poderia ter ser, talvez seria esse padrão também, ó. Alguém às vezes achou esse padrão aqui. Ó. O que aconteceu, ó? Do 2, pro... Por de cá, aumentou 3 ao quadrado, aqui aumenta 6 ao quadrado, aumenta 12 ao quadrado, então 3 6 12. Será que seria os múltiplos de 6? É, poderia ser, né? Os múltiplos de 6 ao quadrado, né? O outro seria 18 ao quadrado e assim vai embora. Mas desse jeito que eu fiz aqui embaixo, às vezes ficou mais fácil. Beleza? Ótima questão. Vamos para próximo. Olha essa miséria aqui, ó. Na sequência 1 1 4 8 9 pá, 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 pá. Formada com um padrão lógico aritmético e que, desde o início, cada par de termos sucessivos, cada, olha só, cada par de termos sucessivos é gerada a partir de um mesmo valor. Então, é cada par de termos que você vai ter que observar. Beleza? Beleza? Vamos lá. Sendo assim, a diferença é entre o décimo sexto e o décimo quinto termo. Então, vamos colocar aqui os pares de termos. Ó. Vou colocar esses termos aqui embaixo primeiro. 1, 1, 4, 8... 9, 27, 16, 64, 25, 125 e assim vai embora. Ok, vamos analisar comigo aqui. Ó. Observa, né? É... Você concorda comigo que esse primeiro par aqui, ó, vou separar os pares: ó. esse par 1 e 1, esse par 4 e 8, o outro par aqui, 9, 27, o 16, 64, 25 e. O 125. Observa aqui ó, que o primeiro termo do par vai ser é, o 1 e 1. Né? Aqui vai ser 1 ao quadrado. Vamos pensar que é 1 ao quadrado. E aqui vai ser 1 ao cubo. Beleza? O próximo par aqui vai ser 2 ao quadrado e 2 ao cubo. Olha que miséria. O próximo par aqui vai ser. 3 ao quadrado e 3 ao cubo. O próximo, 4 ao quadrado e 4 ao cubo. O próximo, 5 ao quadrado e 5 ao cubo. E seguiu esse padrão. Então, o próximo par vai ser 6 ao quadrado e depois 6 ao cubo. Depois, 6 é 6, não, 7, né? Deixa eu só consertar aqui. que ele quer o 16o e o 15o termo. Tá, vamos lá, aí, Deixa eu só colocar aqui, então, 6 ao cubo. Próximo é 7 ao quadrado, depois 7 ao cubo. Depois vai ser é, 8 ao quadrado e 8 ao cubo. Depois vai ser 9 ao quadrado e 9 ao cubo. 10 ao quadrado, 10 ao cubo. Eu vou fazer aqui só para a gente chegar depois no 16 o e 15º termo. Né? Vou resolvendo aqui com vocês. Então, então fazendo isso, ó, o 6 ao quadrado é 36. Então, 36...

Então, quando você faz o 512 menos 64, você vai ter como resultado 448. Então, gente, mais um estilo de questão aí que às vezes poderia travar na hora da sua prova. Fechou, galera? Beleza? Então vamos lá, rompendo, vamos para mais uma, sem preguiça, dá um pause, tente resolver a questão antes, do professor, aqui. Vamos lá, ó. questão de número 6, a sequência a seguir, que foi criada com um padrão lógico. Sempre alterna letra, letra e número. E foi. Vamos lá. Os termos que formam essa sequência na posição 158, 159, 160 e É. Vamos lá. Ok. São nessa ordem, então vamos ver aqui. Ó. É, eu não vou vir escrevendo isso tudo, não é possível, né? Vamos lá. A4B3C2A1B4C3 A2B1C4A3B2C. C1A4, vamos ver aqui ó, A4, B3, C2 É. Aqui ó, se a gente for observar, olha o que acontece. Aqui que está a maldade do exercício? Ó. Essa sequência ela sempre começa no A4, B3, C2, A1 e vai embora. Pá, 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 e termina aqui nesse C1. E começa de novo aqui: ó. A4, B3, C2, A1, B4, C3 e vai embora infinitamente. Essa sequência, o que você precisa identificar para você resolver mais rápido? Quando você inicia e termina ela. Ela tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 termos. Ela inicia e termina de 24 em 24 termos. Então, para você saber qual que é o termo que está na posição 158, que automaticamente você vai saber o 159, 160, 161, que é a sequência ali, né? Você vai pegar o 158. E vai dividir por 24 para ver quantos pedaços de 24 que tem ali dentro. Beleza? Faça isso, tá? 158 dividido por 24. Quando eu faço aqui, ó, vai caber. 158 dividido por 24. Vai caber aqui 5. Não, 6. 6 vezes 4, 24. Vai 2. 6 vezes 2, 12. Com 2, 14. Então, 158 menos 144. 8 menos 4, 4. Sobrou 14. Então, olha só. O termo que está na posição 158, eu escrevo esses 24 termos 6 vezes e sobra 14 termos. Então, para você saber qual que é o 158, eu vou vir contando. Ó. Escrevi o, todos esses termos 6 vezes e sobrou 14. Então, qual que é o 14 termo aqui? Ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. O 14 é esse aqui, ó, que corresponde o 158. Então, esse é o 158. Depois vem o 159. Depois vem o 160. E o 161. Então, a sequência é essa: 2B1C. 2B1C, gabarito letra D. Olha que questão maravilhosa. Às vezes você aqui teve que é, ver fazendo na mão, né? Aí ia dar muito trabalho. Essa aqui é um tipo de questão que dá para você resolver sem ter que fazer na mão na, e na raça, na força aí. Beleza? Vamos para mais uma? Essa aqui, ó. Mais uma vez, vou jogar na tela para vocês também. Questão de número 7. Vamos resolver juntos. Vamos que vamos. Questão de número 7. Ó. A sequência a seguir é ilimitada e foi criada com um padrão lógico: 20, 5, 4, 40, 10, 8, 20, 15, pá, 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 pá. Beleza, 180. E vai embora. Aí tem as letras K, L, tal. Beleza. E depois ele quer que eu ache quais são as letras K, L, M, N, somo elas. Ok. Vamos ver o que aconteceu aqui, ó. Olha só, junto comigo, ó. ó o que, que tá acontecendo aqui nesse padrão, ó. O 20 aqui fez 5, depois 4. Desse 20 por 40, o que aconteceu? Multiplicou por 2? Não. Somou 20, né? É, aqui somou 20, ó. Somou 20. Beleza? Beleza, somou 20. O que tá de. É, negrito aqui, ó, soma 20. Ó. Depois, soma 20. E vai embora. 100, tal, tal, tal. Ok. Beleza. Ok. Do 5 para o 10, olha o que aconteceu do 5 para 10 aqui. ó Para essa sequência. Aumenta 5. É isso mesmo? Sempre vai aumentando 5. Ó. Aumenta 5. Aumenta 5. Aumenta 5. né Beleza. E do 4 para 8 vai fazer o que? Aumenta 4. Isso mesmo? Aumenta 4. Ah, então achei a sequência toda. Do primeiro, segundo e terceiro termo, ele faz uma sequência. O primeiro aumenta 20, acho o quarto. O segundo aumenta 5, acha o quinto. O quarto aumenta 4 e acho o sexto. E assim vai embora. Aumenta 20, aumenta 5, aumenta 4. Aumenta 20, aumenta 5, aumenta 4. E vai embora infinitamente. Beleza? Ok. Só que o que eu preciso entender aqui? Ó. O 180 é o que vem aumentando 20. Beleza? Só que do 180 até é, do 80 que tá aqui, né? Até o 180. Eu vi que aumentou 20. Quantas vezes? 10 vezes. Confere? porque Não, 10 não, 5 vezes, né? De 80 para 180. Porque tem uma reticência aqui, tá vendo, gente? Ó, olha como é importante você identificar a questão. Senão, você vai ter que vir fazer na mão, né? Eu tô tentando não ter que fazer tudo na mão aqui. Aqui aumentou 20. É como se tivesse. Deixa eu só voltar aqui. Como se eu tivesse é, feito 20. Eita. Como se tivesse feito 20. Ué. Tá entendendo por que que o meu. Vamos lá. Ó. Como se tivesse feito 20 vezes 5. Beleza? 20 vezes 5. Então. É, aumentou 20 vezes 5, né? Que é 100. Ok. Então aqui seria a mesma coisa. ó. Aumentaria o próximo aqui, ó, que é o K, aumentaria é, 5 vezes 5, que é 25. Então aumenta 5 vezes 5, que é 25. Beleza, então aqui daria 45, o próximo. 5 vezes 5 é 25, né? Soma aqui. Aqui aumentaria o próximo, que seria é, 20. É, 4 vezes 5, que é 20. Ok. Então, aqui vai dar 36. Olha só. Então, ó, um termo aqui. Que miséria, hein? 180, 45, 36. Hum. Beleza. Então, aqui, na verdade, ó, é esse termo aqui, que é o 45. O K é o 36. Depois aqui vai ser 200, porque de 180 aumenta 20, 200. Aqui o, o próximo aqui antes do L vai ser 50 e o L vai ser 40 e assim vai embora. 40. Do 40 o próximo aqui vai ser o L é 40, né? Aí aqui vai ser 220 e vai embora. Ok. Cheguei no 260. Olha o que que fez, ó. Aumentou 180. Olha que miséria de questão, viu gente? Questão muito boa. Eu bati o olho assim e eu achei que a seria menos trabalhosa. Mas se você quiser vir fazendo na mão, talvez fique até mais fácil. Vocês vai conseguir entender o que eu estou fazendo aqui. Mas eu já achei que o K aqui, ó. Olha só, o K vale 36. Achei que o L vale 40. Beleza? Agora eu vou achar o 260 aqui, ó. Por quê? de 180, ó, de 180 para o 260, aumentou é, 180. É como se fosse o dobro, né? Beleza. Aumentou 180. Bom, né? Aumentou 80, né? Aumentou 80. Se aumentou 80, é como se fosse 20 para aqui, ó. É como se fosse 20 mais 20 vezes 4, que daria 80. Então, para o próximo aqui, ó, vai ser 5, é 45, que é 6.

O M é 52 e o N é 56. Show de bola! Então vamos colocar aqui embaixo para ver se vai dar certo. Se eu não fiz nada errado aqui, ó. mas vamos juntos. Ó. O K então é 36 mais o L, que é 40, mais o M, que é 52, mais o N, que é 56. Vamos ver se vai dar certo? Fazendo isso aqui, ó, vou somar ó. 36 mais 40, mais 52. Mais 56 dá 184. Isso mesmo? 52. Deixa eu só ver se eu fiz 45. 36 mais 40, mais 52, mais 56. 184. Não, tem alguma coisinha errada no meu aqui. Deixa eu ver o que eu fiz errado aqui. Ó. É, aumentei 100, então é 20 vezes 5, que é 100. 4 vezes 5 é 20.

Eu vou ter que fazer na raça aqui para ver se vai dar certo, porque aqui alguma coisinha talvez. Eu tentei fazer direto, mas não saiu. Deixa eu fazer na mão aqui para ver se vai, ó. 20 5 4. Então aumentou 20, 40. Aumentou 5, é 10. Aumentou 4, 8. Beleza? Aumentou 20, 60. Aumentou 5, que é 15. Aumentou aumentou 4. Aumentou 4. 12, beleza, então aumentou 20 que é 80, aumentou 5 que é 20, aumentou 4 que é 16, bacana, aumentou 20 que é 100, aumentou 5 que é 25, aumentou 4 que é 20. Então vamos lá, agora é só fazendo isso aqui: aumentou 20 que é 120, aumentou 5 que é 30, aumentou é, 20, aumentou 4 então dá 24, dá 140

Vamos ver quais são os termos ali que ele está querendo, que é o KLMN. Deixa eu ver o que, que se eu consigo entender o que que é esse risquinho aqui. Eu acho que eu posso estar tá confundindo esse risquinho aqui que veio, ó. ó deixa eu apagar aqui. Ó. Eu tinha achado já o qual LM. Tá certo. Só que aqui na verdade, ó, olha só. Na verdade, eu estou confundindo aqui, porque isso aqui, ó, isso aqui, ó, é um termo só. Eu estou achando que antes do K o outro tinha um ali, né, não. Ó. Então vai ser isso aqui, ó. O K vai ser isso aqui, ó. Acho na nessa interpretação que que saiu errado. Então o próximo, o K é o próximo depois do 180. Então 180 tá aqui, ó. O K é isso aqui, ó, 45. O L é o próximo. O L é o 36. Então é K e L. Beleza? Então o K e o L. Beleza. Depois do 260, o próximo depois do 260 é o M. Então aqui é o M. E depois o N. Beleza. É porque eu tô achando, na verdade, que esse tracinho aqui, ó, seria um, um número antes do M. Não é. Isso aqui tudo é o M. Porque não tem vírgula aqui, tá vendo? Senão tinha que ter vírgula separando. Então tá certo. Agora tá certo. É só somar ali. Ó, 45 mais 36. O meu raciocínio lá em cima, né? Só faltou ter essa análise ali. Ó, 45 mais 36. Mais 65 mais 52. Vai dar 198, aí sim É o resultado final, né? K mais L mais M mais N Que é igual a 45 mais 36 mais 65 mais 52 Que vai dar 198 Show de bola Questão maravilhosa de sequência lógica aí Vamos rompendo, vamos lá, tem mais Na sequência numérica 4, 2, 16, 8, 36, 18 Que miséria, né? Vamos embora o número 4 é o primeiro elemento. Mantendo-se o padrão da sequência, a diferença entre o vigésimo segundo e o vigésimo termo. Então, olha só, gente. Deixa eu colocar essa, essa questão aqui em tela cheia para você. Você, né? Conseguir dar um print e resolver ela aí. Fez isso? Vamos lá. Mais uma. Vamos que vamos. Sem preguiça, né? Eu o que eu falei. Você vai ficar bom em sequência lógica exercitando muito. Vamos ver o que está que acontecendo aqui, ó. Se eu observar, ó. 4 por 2. Eu estou achando que tem duas sequências aqui. Ó. Do 4 para 16, o que aconteceu? Multiplicou por 4? É, pode ser. Né? 4, 2 ao quadrado. Ok. Tá. 4 por 16 aqui multiplicou por 4. Só que depois veio para 36. 36 64. 64 veio para 100. Tá. 4 vezes 2, 8. Não. 4 vezes 4, 16. Tá. Tá, beleza. 4 quadrado 16. Tá. Ok. Do próximo que 2 para 8, ó. Ó. Então, esse padrãozinho aqui, gente, é um padrão que às vezes trava né, na hora de resolver a questão. Deixa eu ver se eu consigo identificar aqui a forma de resolver essa questão. Mas vamos lá. É, vamos lá. Tá. É, vamos pensar aqui, ó. O 4. Deixa, deixa eu colocar aqui embaixo, aqui, ó a sequência 4, 2, 16, 8, 36, 18, 64 e vai embora, 32, 100. Beleza. Se eu separar aqui, ó, 4, 16, 36, 64, 100 e vai embora. Eu separei essa sequência aqui, ó. Pulando sempre um elemento. Que a Vunesp gosta de fazer isso. E se eu observar, o que está acontecendo aqui? Ó? O 4, vocês concordam comigo que é o 2 ao quadrado? Bacana. O 16 é 4 ao quadrado? Ah, é os pares ao quadrado. Ó. O 36 é o 6 ao quadrado, o 64 é o 8 ao quadrado, o 100 é o 10 ao quadrado e assim vai embora. O próximo é o 12 ao quadrado, que é 144. Beleza? 12 ao quadrado. Depois o próximo vai ser 3 ao quadrado, que é 169. O próximo é aqui 13 ao quadrado, beleza? 13 ao quadrado. Depois o próximo vai ser 14 ao quadrado, que é 196. Depois 15 ao quadrado, que dá 225. E assim vai. 16 ao quadrado, ó, 16 ao quadrado é 256. Eu acho que aqui já vai dar. Deixa eu pegar com a outra sequência. Agora eu tenho que entender o padrão da outra sequência. Vamos pegar a outra sequência. 2, 8, 18, 32 e assim vai embora. Então, ó, aqui eu tenho essa sequência, ó: 2, 8, sempre pulando 1, 18, 32. Tá. O que, que você identificaria desse padrão aí, né? Vamos lá: vamos lá. Ó. Do 2 para o 8 aumentou 6. Ok. Tá. Do 8 para o 18 aumentou 10. Olha, pode ser isso, né? Vamos lá. Aqui aumenta 6, aqui aumentou 10. Beleza. Então o próximo aumentou quanto? Do 18 para cá, então aumentou 10. Então aqui teria que aumentar. Aumentou 6, aumentou 10. Então aqui para ter um padrão lógico, tinha que aumentar 14. Será que é isso que aconteceu? 18 mais 14 dá 32, tá certo? Então aumenta 6. Aumenta 10, aumenta 14. O próximo vai aumentar 18. Depois aumenta 22. Depois aumenta 26. Depois aumenta 30. Depois aumenta 34. Depois aumenta 36 e vai embora. Então está aumentando de 4 em 4. Sempre o sucessor aumenta aquele valor anterior mais 4. Não é isso? Então vamos lá. Ó. Pegando esse padrão aqui, ó, deixa eu pegar os outros termos. Ó.

Tá. Agora, naquele esquema que eu falei com vocês, né? para a gente achar o padrão, ó, começa no 4. Então, vem 4, 2, 16, 8, 36, 18, e assim vai. Ó. A sequência ela vai seguir esse padrão aqui. Ó. Não precisava escrever ela toda de novo. E né? vai embora o próximo. Então, se eu for querer ali, o vigésimo e o vigésimo segundo, será que eu já cheguei nele aqui? Eu acredito que sim. Ó. Vou pegar até um verde aqui. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. No vigésimo eu cheguei. Ainda preciso mexer mais um pouquinho aqui para chegar no vigésimo primeiro e vigésimo segundo. Né? Na verdade, o vigésimo primeiro vai estar tá aqui em cima. Ó, o vigésimo primeiro vai estar tá aqui. Não preciso nem eu pr mexer nele. Eu vou precisar do vigésimo segundo que está aqui embaixo. O vigésimo segundo é 188 mais 40. Não é isso? que eu aumentei mais 36, mais 40. Então, vai dar 228. 228. Que é o vigésimo segundo termo. Então, eu tenho o vigésimo segundo termo, o A228. E o vigésimo igual a 188. Isso mesmo? Ok. E se eu pegar... Né? A som, a subtração dele, 40. Isso mesmo. A diferença, não. Então tem alguma coisa errada. aqui. Deixa eu só ver aqui que tem alguma coisa errada nessa de baixo. Não precisa preocupar com a sequência de cima. Vou preocupar só com a sequência de baixo aqui: ó. 10, 14, 18, 18. É, 10, 14, 18, 22, 26, 30. 34. Ah, meu erro está aqui. No finalzinho. ó. Sabendo. ó. 34 aqui aumenta 38. Então do 34 aumenta 38, depois aumenta 42, então aqui aumenta 42, então vamos lá, esse finalzinho aqui eu vou corrigi la ok, então aqui aumenta 38, aumenta 42, tá? A diferença vai ser o aumento ali, né? Que vai dar 42, então tá fácil. 152 com mais 34 vai dar 186. É isso, 186. 136 mais 38, então 136, 186 mais 38, 224, 224 é mais, 30, mais 42, não, então na verdade vai ser, é isso aqui ó, 34, 38, 224, então é ó, vamos lá, só recapitulando aqui, só para eu ver qual que realmente é os termos ali ó,

34, 38. Então, é daqui para cá é 42. Então, esse é o vigésimo, vigésimo. E esse é o vigésimo segundo. Então, aumenta 42. 2, 2, 4 e 186. Então vai dar 2,24 menos 186. Né, que é o próprio aumento ali com é 42. Show de bola! Não pode vacilar, porque senão você acha que é o 38 aqui. né? Então tá aí. Top de linha. Mais uma questão. Nessa bagaça. Vamos lá. Vamos rompendo. Tem mais uma aqui ainda. Eu acho que tem mais duas questões. Ó. Vamos fazer elas rapidinho aqui. Vamos lá para a gente fechar. Ó, essa aqui, mais uma de sequência numérica. Ó. Olha só como a banca gosta de sequência numérica. Vamos lá. A sequência aqui foi criada com um padrão e é limitada. Ok? Ilimitada. Ou seja, infinita. Nessa sequência, o primeiro termo que é maior que mil... O primeiro termo que é maior que mil. Olha que miséria. Olha que miséria isso aqui, hein? Dá trabalho? Dá trabalho. Mas vamos lá. O 15, 10, 20. Então, ó, 15 foi para 10, foi para 20. 15 foi para 30, 25. 50, 45. Tá. Vamos pensar aqui. Diminuiu aqui 5, depois dobrou. Vamos ver se é isso. Dobrou. Diminuiu 5 e dobrou. Ah, é isso aí. Ó. Diminui 5 e dobra. Diminui 5 e dobra. Então. Ó, diminui 5, dobra. O próximo aqui é 90. Hein, que miséria. Vai dar para chegar no primeiro termo depois? A, a, o primeiro termo que é maior que 1.000 está na posição. Vamos lá. Ó. Diminui 5. E dobra. Beleza? 170. É atenção para não errar, né? 170. Diminui 5. É 1,65. E dobra. 1,65. E dobra. Vai dar 330. Diminui 5. 295. Confere. Não, é 1,5 dá 330, não é isso? Vezes 2, né? 330 aqui. Então aqui dá 325. Deixa eu só corrigir aqui, porque senão já. Ó. Então é sempre assim: diminui 5 e dobra. Diminui 5 e dobra. Diminui 5 e dobra. Dobrando 165, dá 330. Diminui 5 dá 325. Dobra, dá 650. Diminui 5, dá 645 dobra, olha só, dobrou, dobrou, dá 1.290. Pronto, já cheguei onde eu quero. Ele quer saber o quê? Qual o termo, é, o primeiro termo que é maior que 1.000? É esse aqui, ó, 1.290. Né? Qual que é a posição dele? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. É o 17º termo. Então, tá aqui o número 9. Show de bola! Show de bola! Vamos para mais uma para a gente fechar aqui? A última, pessoal, prometo. Vou jogar na tela aqui para você tentar resolver, que ela é uma sequência de figuras, tá? Importantíssima para a gente fechar essa questãozinha, essa nossa dica maravilhosa, mais uma vez, né? É dica, gente, que você não ache lugar nenhum aí de só questões, sequência lógica do focada focada no que pode pintar na sua prova de Ribeirão Preto. Então, pipoca like, né? na descrição abaixo que tem um link do nosso curso. Tamo junto, né? É material diferenciado, postinho impresso para chegar na sua casa aí com frete grátis. Então, material de tudo quanto é jeito pra te ajudar aí no, no preparatório que mais aprova em guarda municipal pelo Brasil. Então, vamos lá então. Você que já tentou resolver a questão aqui junto comigo, ó. Considere o, o padrão de regularidade da sequência, que representa os sete primeiros termos. Ok. Então, vamos lá. Eu tenho aqui esse retângulo que começa nesse formato aqui. Depois tem aqui embaixo né, o meio-círculo aqui dos dois lados, depois o retângulo normal, o retângulo é, com as duas diagonais, retângulo as duas diagonais. No sétimo termo, se a gente observar, ó, começa a sequência de novo. Então a sequência ela inicia e termina com seis termos. Inicia e termina com seis termos. Aí ficou fácil. Do sétimo termo em diante, a sequência recebe o padrão exibido. Logo, o termo que está na posição 3, 3, 3, 3, 3. 3.333. Você não vai ficar desenhando isso até 3.333, né, gente? O que, é que você vai fazer? Pegar o 3.333, dividir por 6, para eu saber quantos pedaços desse que vai ter aqui. Beleza? Então, primeiro, ó, 333 dividido por 3, vai caber aqui 5. 5 vezes 6, 30. Subtrair 3, desceu 3, 5 de novo, 5 vezes 6, 30 subtrair de é, sobre o 3 disse o três e mais uma vez 5 vezes 6, 30 resto 3 então o que, que falou é, a sequência o logo tempo da sequência que está na posição 333 quer dizer então que eu vou escrever esses três primeiros termos aqui 333 vezes e vai ter um resto 3. aí é só vir olhando qual que é o terceiro termo depois que tem resto 3. primeiro segundo Terceiro é esse aqui, ó, que é a minha resposta, beleza? Então gabarito aqui, ó, letra D. Show, top de linha! Maravilhosa questão, ó. Aqui nós finalizamos a nossa dica. Espero que vocês tenham gostado. Tá aí para vocês, né? É, Instagram do professor Denner. Qualquer dúvida, sugestão, manda para a gente aí, tamo junto. E clica nesse sininho aí que são várias dicas que pintarão para vocês aqui nos próximos dias até essa prova de Ribeirão Preto. Né? De Rio Preto. São os do Rio Preto. Beleza? Uma excelente oportunidade para você mudar de vida aí. Tamo junto, espero que você tenha gostado. Lembrando que você sempre que vale concurso, é o vale a aprovação. Valeu, galera. Fui. Até mais.